esse Miau Galaxy aqui? Aqui a gente tá falando de coisa linda, hein? Galaxy. Pra tu ter ideia, Luan, eu nunca tinha visto. Nem print do Galaxy eu tinha visto. E ver pessoalmente é incrível. Ele é incrível mesmo. Ele é o meu segundo Miau Galaxy. Tu já teve 2? Galaxy é insano É, demais, o hein? outro eu botei na B de banha. Fazia menos. 8.5 por ser Galaxy dá aquele boom. Eu acho que tá valendo, Speed, uns 4. Dá pra colocar uns 4? 4. É, uns 4. Mais 4. Uns 3.800 a 4. Já botei 4, Speed. Quer 4? É isso aí, Speed. Tamo junto. E esse daqui de 8.5...